Eu sou super tranquila, mas quando eu sou pega pela energia da briga, da injustiça, eu viro. E a Lulu fica assim, cara. Aí ela tem uma, tinha uma série, é aquela série Homeland, uhum. que tinha um Abunazir, que era o cara que explodia tudo. Era tipo terrorista. Aí quando começa essa energia, a Lulu fala assim: lá vem Abunazir. <laughs> ela sabe, chama de Abunazir. <laughs> Demais, que legal a amizade de vocês. É, de né? muitos anos, né? É, muitos é... anos mesmo. Então, e, e uma amizade que, enfim, a gente já acompanhou um pouco também nos palcos Poxa. e que a gente tem a sorte de. Se tem uma amizade que o povo acompanhou, Sim, foi essa. Com porque... certeza. Quatro anos e meio de programa na Globo, onze anos no palco fazendo cócegas, fora cosquinha, fora as campanhas, fora o programa de rádio, fora. Nossa Senhora, muita coisa junta.